bom dia. A presidenta Dilma Rousseff está em Roma, na Itália, onde chegou nesta manhã. Ela foi direto para a residência da Embaixada do Brasil. O compromisso da presidenta no país nesta sexta-feira é uma audiência com o Papa Francisco. O encontro está marcado para 19h30 pelo horário local, que é de 4 horas a mais em relação a Brasília. Bom, e aqui na capital federal, especialistas, autoridades públicas e representantes de entidades internacionais se reúnem hoje e amanhã para debater como o Brasil enfrenta os desafios do crescimento populacional. A abertura do seminário Populações e Desenvolvimento na Agenda do Cairo, Balanços e Desafios, é agora às 9 horas da manhã e vai contar com a presença de vários ministros. E às 11 horas da manhã, a Receita Federal anuncia as regras e novidades do Imposto de Renda 2014. Ana Gabriela Salles, direto do Planalto.